Fala galera, tudo belezura com vocês? Aí ó, o canáriozinho foi resgatado aí por um colega meu da Polícia Civil aqui de Salto. Só que ele trabalha em Itu. Só que gente, seguinte, lugar de ave é voando. Se você gosta, tira foto dele no meio natural. Então faz o favor aí pra nós. Se você tem gaiola em casa, abre ela, solta seu bichinho. Ou se o bichinho já está há muito tempo com você, leva para um CRAS, para a Secretaria de Meio Ambiente, que daí eles vão destinar corretamente esse animal. Que vida de ave é livre. Você não gostaria de estar engaiolado. Fica a dica. Abraço, fui!